Segundo informações do portal Metrópolis, o cachê dos participantes do camarote seria de 30 mil reais. Enquanto isso, lá na fazenda, os famosos ganham em torno aí de 80 mil reais para participar do reality show. E aí, vale mais a pena participar do Big Brother Brasil ou da Fazenda?